Olá, raio de sol, eu sou o Ohan, irradiando a minha luz para que ela se una à tua. Sejam muito bem-vindos, piscianos. Vamos lá para mais uma leitura intuitiva. É uma mensagem geral, não vai ressoar com todo mundo. Pegue, portanto, somente o que for para você, combinado? Já te convido a se inscrever aqui no canal, a curtir, comentar e compartilhar os vídeos, que a sua interação é muito importante e é ela que define a ordem de postagem dos vídeos por aqui. Então já deixa o seu like, o seu comentário, para que o vídeo de peixe seja um dos primeiros a serem publicados. Nossas outras redes sociais, @irradiar-se. Vocês serão também muito bem-vindos por lá. E começando com o baralho cigano, vamos ver qual é a mensagem para vocês hoje. Bora lá? Mensagem para o signo de peixes. Mensagem para o signo de peixes. Tá. O cigano, as árvores, mais uma, por favor. Primeiro que já temos aqui filhos de Oxóssi, hein? Aqui já vejo um mentor seu, peixes. Um caboclo, um xamã. Ciganos também, mas está muito uma energia das matas, do povo de Oxóssi mesmo. Filhos aqui, né? Pode ser que você, nos próximos dias aí, peixe, sonhe com um caboclo. Ou sonhe numa. Ou se veja em uma mata. Algo nesse sentido, tá? É a primeira energia que vem, um mentor seu das matas. De repente. Visite uma casa de Umbanda, se você, né, ou visite uma casa de Umbanda ou um templo, né, espiritualista e receba um passe de um caboclo, que vai ser muito bom para você, tá? Alguns aqui podem estar recebendo algum tipo de cura espiritual, cura energética. Bata o seu pé direito 3 vezes todos os dias e chame o seu caboclo, o seu mentor, o seu guardião de direita para estar ao seu lado. Aqui é proteção. Proteção espiritual e cura espiritual. A primeira energia que vem, tá? Piscianos, então vocês recebendo a proteção espiritual de um mentor para lidar com algumas situações ou para se colocar em alguns lugares ou para resolver algumas questões que precisam ser resolvidas, porque aqui é uma energia desobsessiva, é uma energia de limpeza mesmo, tá? Primeira energia que vem aqui para vocês, peixes. Tá? A árvore, ela também vem trazendo um quê de colheita, então tem algo para você receber. Né? Algo muito esperado, porque a árvore vem trazendo algo de um tempo, né? Então tem tempo, falta movimento, tem tempo que eu espero por isso, por essa resolução, por esse movimento, por essa oportunidade. Parece que nada acontece, nada muda, né? Mas aqui nós temos uma colheita que chega para peixes também. Tá? Vamos ver o que mais. O que mais para peixes? A raposa e as alianças. Peixes, a raposa. Ela me trouxe algumas coisas. Primeiro, aquela questão desobsessiva. Vocês recebendo aqui um grande livramento, tá? Então, tem alguém aqui, uma energia que está ao seu lado, alguém ao seu, um ambiente. Algo aqui que está te influenciando negativamente está sendo cortado da sua vida por esse mentor das matas, por esse caboclo. Então você ancora aí caboclo Tupã, caboclo Tupinambá, cabocla Jurema, cabocla Jussara, caboclo Sete Flechas, caboclo Boiadeiro das Matas. Tem um mentor aqui seu. Segundo, a armadilha, ela vem me trazendo a questão da espera. Perceba que a pessoa, essa figura da carta está à espera, espera, espera. À espera de fazer algo, à espera de um movimento, né? Então, pode representar vocês observando algo antes de agir. Então, eu estou esperando que algo se resolva, que algo aconteça, que algo mude, mas não está vindo a mudança, né? Então, eu estou esperando receber uma oportunidade, receber um dinheiro, receber algo. Tem essa questão.
Três energias muito grandes aqui nessas primeiras cartas: proteção, livramento, espera. E algo para acontecer. Colheita vindo, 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 mas parece que nunca chega. Né? De repente, piscianos aqui, né? Tem uma frase que eu gosto muito que diz: não é que Deus está preparando algo para você, ele está te preparando para receber algo que já é teu. Né? Tá. E no fundo aqui nós temos as alianças, que representa nossas relações, com no final a carta dos sentimentos, tá? Então pode ser aí que chegue também com o cigano, né? Perceba, nós temos aliança com o cigano. Então pode ser aí, numa outra interpretação, peixes, que tem alguém aqui de olho em você, ensaiando se aproximar, ensaiando te mandar uma mensagem, né? Pode ser uma nova pessoa que entre aí na sua vida querendo se estabelecer, querendo ficar, falando: olha, peixes, eu gosto de você, sabe? Tá? Então nós temos essas várias interpretações, tá? Alguém tentando se aproximar, ou ensaiando se aproximar, né? Alguém que vai ser colocado na sua vida pela espiritualidade, limpeza de um mentor, proteção de um mentor, livramentos, né? Espera. Enfim, vamos ver o que mais. O que mais para peixes? O que mais para o signo de peixes? Mais uma. Os amantes, olha aí. Olha aí. A força. E a eremita. No final nós temos quatro de espadas, claro, tem energia da espera, né? Mas é aqui é uma energia de cura, é uma energia de limpeza, é uma energia de preparação, o quatro de espadas. Então parece que as coisas não estão se movimentando, mas tem muita coisa acontecendo, né? Tem uma limpeza espiritual acontecendo, tem uma cura emocional acontecendo, tá? Perceba que a energia do presente é a carta da força. É você sendo recebendo essa energia espiritual para fazer movimentos ou lidar com situações ou fazer uma virada. Perceba, estou recebendo essa energia espiritual que me ajuda a vencer obstáculos, a transcender questões que antes me dominavam ou tinham muita influência sobre mim e prendiam, né? E aqui nós temos os amantes. Pode ser que alguém chegue aí no meio de todo esse processo e te auxilie nesse processo. Porque perceba que a carta dos amantes tem o quê também de escolhas, de decisões, claro, né? Mas que nós já falamos várias vezes, em várias leituras para peixes, né, peixes? Você tem que tomar uma decisão, você tem que tomar, assumir as rédeas de uma situação, né? Algo que você vai sempre deixando para depois. Mas a carta dos amantes também mostra essas duas forças que se unem em prol de algo maior. Olha aqui a carta da aliança. Então, posso falar sim para peixes. É, piscianos encontrando pessoas muito especiais aí, pessoas predestinadas, tá? Perceba que nós temos o cigano com os amantes. Um encontro predestinado, claro, sim, tá? E que de certa forma vem trazendo para você esse empoderamento, vem trazendo para você, de repente, de volta a sua autoestima, seu amor próprio, sua confiança em si mesmo, em si mesma. Pode ser um amigo, né? Um amigo de almas, por exemplo. Tá. E nós temos aqui o eremita, que representa essa ampla sensibilidade que peixes têm, né? Essa mediunidade muito aflorada que vocês têm. Essa experiência de já terem vivido várias vi e várias e várias vidas. Perceba que aqui a carta da eremita, ela é muito significativa. Por quê? Porque lembra que eu te falei de um mentor das matas? Perceba que essa pessoa aqui, ela tá no meio da mata, meditando. Olha a carta da eremita nesse oráculo. É uma pessoa que ela se coloca no meio da mata. E nessa mata ela recebe auxílio espiritual.
Ela recebe a resposta espiritual quando ela se conecta com a própria espiritualidade na mata. Então, se possível, peixes, também visite aí algum campo, vá caminhar na natureza, porque você vai receber insights, você vai perceber alguma coisa. Tem um mentor aqui das matas do seu lado. Pode ser que alguns sintam necessidade ou recebam um chamado para fazer algum tipo de iniciação com ou fazer curso de fitoterapia, ou fazer alguma iniciação com rapé, com ayahuasca, com cacau, com ou fazer algum ritual. Um retiro espiritual, né? Que seja na natureza, alguma coisa nesse sentido, tá? Que mais para peixes? Cinco de paus no fundo do deck. Quatro de copas. Novamente, a força. Perceba que na sua energia espiritual nós temos a carta de Oxóssi duas vezes a força, gente. Ou seja, de fato nós temos uma influência espiritual aqui muito positiva te ajudando a dar passos. De certa forma, te dando livramentos, te libertando de uma situação, peixes. De uma situação que te causa isso daqui, ó. De um ambiente, ou de uma relação, ou de um. Algo que não tem mais propósito, que só te bota para baixo, te desestimula. Não, não há mais uma identificação com esse lugar ou com esse ambiente. Então, perceba que tem uma energia aqui espiritual que vem, né, e que te auxilia. Te honra, te levanta. É um ambiente de conflitos, um ambiente que, sabe? Um ambiente familiar para alguns, né? Que eu estou deixando para trás porque é uma família desequilibrada, são pessoas, um ambiente desequilibrado, em desequilíbrio energético, tá? E aqui no futuro nós temos um sete de espadas, que é novamente aquela questão do. Lembra da raposa que também está no sete de no futuro? Né, que ela vem falando de planejamento, de estratégia, de você ouvir mais as suas intuições, de você ouvir mais a sua espiritualidade, de você se comprometer mais com a espiritualidade, mas de você também traçar metas, traçar planos para traçar uma rota de fuga mesmo. Para você se retirar de um padrão, de uma situação, mudar os hábitos, né? Certo? Aqui pode ser que a verdadeira face de uma pessoa ali será revelada. Você vai catar alguma coisa no ar, você vai perceber alguma coisa no ar, referente a uma pessoa próxima a você ou algum familiar, né? E que vai fazer com que você mude aqui, de repente, a sua postura, a sua forma de reagir referente a essa situação, tá? Vamos ver o que mais. O que mais para peixes? O que mais para peixes? A beleza. A timidez e a verdade nua. Não falei? Olha aqui a verdade nua. Quando caiu essa carta do Sete de Espadas, veio essa energia de algo lhe sendo mostrado. Olha aqui, a verdade vem à tona. A verdade, a verdadeira face de alguma pessoa vem à tona. Ou de uma situação, algo aqui lhe vai ser revelado, peixes. Sobre alguém específico, tá? Você vai falar assim, puxa, né? Uma super chuva aqui. Olha aqui novamente a intuição. Ouça as suas intuições, né? A espiritualidade falando diretamente com você, um mentor seu falando diretamente com você aqui, tá? E algo muito bonito prestes a entrar na sua vida, né? Não tenha medo de se impor, não tenha medo de falar, de se posicionar em algumas situações, né? Porque perceba, é como se a sua voz precisasse ser ouvida. Aprenda a dizer não. Aprenda a colocar limites. É hora de colocar limites em uma situação. Certo, peixes? Você está sendo recebendo a influência desse mentor para se posicionar, para colocar limites mesmo, tá?
E tem algo aqui muito bonito para entrar na sua vida. Pode ser essa nova relação, essa nova oportunidade, essa colheita que vem. Ok, peixes? Então, essa é a leitura para vocês. Um grande beijo e nos vemos na semana que vem. Tchauzinho e até lá.